Essa aqui é uma vending machine normal. E essa aqui é uma vending machine de animais raros. Já imaginou uma máquina onde você coloca dinheiro e sai um animal completamente aleatório? Pois é, nem eu sabia que isso existia. Eu encontrei na internet um site que vende vending machines completamente aleatórias e diferentes. Esse aqui é o site, como vocês podem ver, máquina de minhocas boxeadoras. Não faz nem sentido isso. Vending machine com as comidas mais apimentadas do mundo. Essa aqui, se vocês quiserem, eu posso gravar em um próximo vídeo, mas não é isso que eu tava procurando. Tem também essa aqui, que é uma vending machine de presentes de natais que foram recusados pelas crianças. Que doideira. Mas olhando mais um pouquinho, eu encontrei essa aqui, que é basicamente uma vending machine de animais raros do Suriname. Eu vou comprar. Pra quem não sabe, Suriname é um país localizado em cima do Brasil. E a nossa encomenda era tão grande que ela teve que ser transportada pelos rios de barco até o aeroporto mais próximo. E só aí, depois de uma semana, a caixa chegou na minha casa. Isso nem parece uma máquina, tá parecendo até uma árvore, mano. Que loucura é essa? Eu sabia que a máquina era grande, mas eu não imaginava que ela seria desse jeito. Deixa eu tentar virar essa máquina aqui e vamos tentar levar essa máquina pra dentro da minha casa. Nossa, galera, foi muito difícil poder trazer essa máquina pra dentro de casa, mas como hoje tá com previsão de chuva, não tinha como deixar essa máquina lá fora. Pelo que eu tô vendo aqui, ó, tem uma plaquinha de comuns, de raros e de ultra raros. E um espacinho aqui que, pelo visto, é pra colocar dinheiro. Faz sentido essa máquina parecer uma árvore de uma floresta, porque Suriname é um dos países que mais tem florestas de todo o planeta. Mas eu confesso pra vocês que me surpreendeu, mano. Olha só, tem uns cogumelos aqui na base. Toda a lateral da máquina é como se fosse um tronco de árvore. E eu tô achando isso aqui realmente chocante. Eu tava procurando algum tipo de explicação de valores na máquina, mas como eu não achei, eu vou colocar uma nota de 50 reais pra ver o que acontece. Deixa eu colocar a nota de 50 reais aqui. Pelo visto, a máquina aceitou o dinheiro. A máquina cuspiu minha nota. Deve ser porque a só tá meio velha, mano. Talvez se eu pegar ela aqui assim, ó, e fazer isso aqui pra deixar ela mais retinha, talvez assim, ó, a máquina consiga pegar a nota. Deixa eu colocar ela aqui. Aceitou! Caramba, mano, não é possível. Se não der com uma nota de 100 reais, não tem nem sentido, mano. Eu vou colocar aqui a nota de 100 e agora você aceita, viu, máquina? Agora eu acho que foi. Que coisa estranha. A máquina não tá aceitando nenhuma nota. Caramba, Enaldinho, que máquina da hora, mano. É uma pena que não funciona, né? É sério? Eu vou testar, deve ser porque você não tava colocando direito. É tudo que eu tenho, é 2 reais. Vai dar certo. Como assim? Cuspiu a nota? Pois é, mano, eu paguei caro nessa máquina, demorou uma semana pra chegar e pelo visto ela veio estragada. Ô, mano, às vezes funciona dando uns tapas aqui, ó. Ei, Vini, ei, para com isso, mano. Calma, não é assim não. Essa é uma vending machine de animais raros. Eu não faço ideia de como os animais teoricamente eram pra aparecer. Só que se tiver algum animal aí dentro, não é interessante ficar batendo e estressando os bichos. Ai, Enaldinho, viaja não, mano. Caixa de animal dentro, você tá achando que tem bicho aqui dentro? Pera. O quê? Tem um QR Code aqui, mano. Você já tentou ler? Não tinha visto esse QR Code não, mano. Caramba, mas deve ser alguma especificação do produtor. Uai, vamos ler, mano. Às vezes é alguma informação, orientação de como funciona a máquina. Pera, mano, abri um vídeo, mas parece que tá em outro idioma. Toma. Caramba, pior que o Vini tem razão. Deixa eu assistir esse vídeo aqui. Dit is onze vendingmachine en hij werkt op een heel eenvoudige manier, maar met een verrassingsfactor die alles verandert. Eu confesso que eu não entendi toda essa explicação do vídeo, mas certamente era uma explicação de como usar a máquina. Ah, Enaldinho, como esse vídeo tá em outra língua, mano, às vezes a gente tem que colocar outro tipo de moeda nessa máquina, sei lá, tipo dólar. Pior que faz sentido. Se eu não me engano, sobraram algumas notas de quando eu viajei para os Estados Unidos aqui em casa. E se essa máquina só funcionar com dólar, pelo menos a gente sabe que ela não veio estragada. Nessa caixinha tem pelo menos uns 200 dólares. 100 dólares é uma nota bem alta, então teoricamente, se for esse o problema, a máquina vai aceitar. Mano, eu acho que vai dar bom. Pelo visto, a máquina acabou de cuspir 100 doletas. Ai, Naldinho, mas eu acho que a gente deve continuar tentando, mano. Essa ideia é boa. A Lari tava viajando esses dias. Às vezes ela tem outro tipo de moeda. Larissa, você tava viajando uns dias desses pra trás, não tava? Tava sim, Naldinho. Eu fui pra Colômbia. Quer saber como foi? Pra falar a verdade, não me interessa. Mas sobrou algum dinheiro que você tava usando pra comprar lá no país? Olha, você não tá merecendo não, mas eu acho que eu tenho alguma coisa aqui. Sobrou esse peso colombiano que eu não usei na viagem. É simplesmente uma nota de 50 mil pesos colombianos. Larissa, eu comprei essa máquina, que é uma máquina de animais exóticos. Ela veio diretamente do Suriname. Só que já tentei colocar vários tipos de notas e até agora nenhuma delas a máquina aceitou. E por que ela aceitaria uma nota colombiana? Não sei, Larissa, mas essa máquina foi cara. Eu tô desesperado, tá? Enfim, deixa eu colocar a nota aqui. A máquina pega a nota, mas ela sempre cospe, tipo, como se a nota não servisse pra ela. Você falou que essa máquina veio de onde mesmo? Diretamente do Suriname. Você precisa de uma nota do Suriname. Enaldinho, não necessariamente pra conseguir uma nota do Suriname, a gente precisa ir lá no Suriname. Em todos os países existem casas de câmbio, que a gente pode trocar a nossa moeda pela moeda de outro país. Mas assim, eu meio que não conheço nenhuma loja de câmbio aqui perto. Vocês conhecem? Podem deixar comigo que eu sei onde tem uma. Eu vou lá e já volto. A
Acabei de chegar aqui no aeroporto, que é perto da casa de gravação. E aqui tem um quiosque de câmbio. Olá, tudo bem? Eu gostaria de notas do Suriname, por favor. Suriname você só vai encontrar nos estados mais próximos. Ai, tá bom. Galera, infelizmente eu vou ter que levar essa notícia pros meninos. Não tem nota do Suriname. A nota do Suriname tá em falta e eu fiquei sabendo que pra gente conseguir ela, a gente vai ter que ir nos estados mais ao norte. Ai, mano, caramba, eu não acredito que a gente vai ter que ir pro Suriname pra tentar conseguir as notas de lá. Pera, mano, eu tenho uma ideia. Teve algum outro vídeo seu que eu precisei naquelas lojas de colecionador de moedas antigas e lá também tinha notas de outros países. Talvez lá tenha. Mano, eu vou dar um pulinho lá. Eu acho que eu consigo. Acabei de chegar nessa loja, mano, que é conhecida como Casa das Moedas. Boa tarde, tudo bem, amigo? Cara, seguinte, tô procurando nota do Suriname. Infelizmente, vou ficar te devendo, não tem. Tem algum lugar que você sabe que eu posso encontrar aqui por perto? Infelizmente, não sei. Ah, então tá. Obrigado, viu, gente? Galera, péssimas notícias. Caramba, gente, tô começando a achar que a gente vai ter que ir lá no Suriname ou em algum estado aqui no Brasil que seja mais perto dele. Eu tenho muitos seguidores, talvez eu conheça alguém que tenha algum amigo que possa ter alguma nota do Suriname. Boa ideia, Naldinho. Então posta no Instagram. Inclusive, se você não me segue no meu Instagram, me segue lá que é @enaldinho e comenta no meu último post, o último emoji que você usou, que eu vou estar seguindo de volta vários inscritos que fizerem isso. Rapaziada, seguinte, tô precisando de notas do Suriname. Eu não conheço ninguém que tenha, mas se você conhece alguém que possa me ajudar com isso, por favor, me manda uma mensagem que eu vou ser muito grato. Pronto, postei. Agora pelo visto é só esperar. Depois de ficar muito tempo esperando por uma mensagem de algum inscrito, eu recebi uma mensagem de uma bióloga chamada Ana. E por incrível que pareça, ela me mandou uma mensagem que ela tava agora fazendo umas pesquisas justamente em Suriname. E ela disse que ainda tem algumas notas de lá. Eu tô mandando mensagem aqui pra ver a disponibilidade dela, pra ver se ela consegue ajudar a gente. Visto, a Ana acabou de chegar. Olá, Ana. Ei, Enaldinho, tudo jóia? Vem cá, você realmente tá em Suriname? Você realmente tem as notas de lá? Sim, eu viajo muito, já conheci vários países, incluindo o Suriname. Eu vi que você tá precisando do dinheiro de lá, né? Aqui eu tenho as notas. Caramba, bom, entra aqui que eu vou te explicar o que tá acontecendo. Claro. Ana, você não sabe o quanto a gente tava ansioso por essas notas. Então, na verdade, a gente comprou uma vending machine de animais exóticos que veio diretamente do Suriname. O problema é que a gente tá tentando colocar vários tipos de notas nela e ela não funciona. E a nossa última esperança é tentar usar o próprio dinheiro do país na máquina, né? Pô, que massa. Eu posso ajudar vocês, mas com uma condição. Eu gostaria de ver essa máquina funcionando porque deve ter muitos animais. Até porque eu sou bióloga. Eu não vejo problema numa bióloga acompanhando essa gravação. Eu acho até bom, até porque ela vai ajudar a gente com animais que a gente nem conhece. Larissa, conseguimos as notas graças a Ana. Dá só uma olhada que nota diferente. Caramba, ela tem até um animalzinho desenhado. Agora que a gente já tem o dinheiro, vai, coloca uma nota aí. Tomara que dê certo. Mano, a máquina não cuspiu o dinheiro dessa vez. Tenta apertar alguma coisa. Vou tentar apertar o animal ultra raro, né? Que deve ser o animal mais legal. Pô, Enaldinho, você colocou só uma nota. Tenta um animal comum. Pior que a Larissa tem razão. Vou tentar no comum, que tem mais chance do dinheiro que a gente ter colocado valer. Caramba, mano, tem uma caixa aqui e tá pesada. Ai, não acredito. Vamos descobrir o que tem aí. Deixa eu ver que animal é esse. Ih, meu Deus, é impressão minha, isso é um sapo. Enaldinho, essa é uma rã touro. Ela é originária da América do Norte, mas já foi introduzida na América Central e na América do Sul. Caramba, faz sentido. Como a caixa veio do Suriname, provavelmente essa rã também vive por lá. Bom, gente, depois de muita coragem, eu vou tentar pegar esse sapo pra mostrar pra vocês. Amiguinho. Ai, é melado. Vem cá, amiguinho. Caramba, galera. Ai. E é tranquilo eu pegar esse bicho? Não tem nenhum risco, nenhuma doença? Não, nenhum risco, pode pegar. Eu recomendo pegar da cintura pra baixo. Tá bom. Oi, amiguinho. Tudo... Calma, gente, é amigo. Eu acabei de tirar você numa máquina. A pele da rã, galera, é muito úmida. Não sei se estão conseguindo ver, mas ela é toda gosmenta. Vem cá, amiguinho, que eu vou tentar pegar em você aqui e... Ai, é muito mole. Ai, meu Deus. Vocês não têm noção o tanto que é estranho. É um animalzinho fofo, vai. Eu acho que ela gostou de mim. Bom, Ana, eu vou deixar a nossa amiguinha aqui, né? Porque não tem necessidade. Ela é muito melada. Por que ela é melada desse jeito? A rã touro, assim como todos os anfíbios, são animais aquáticos, de hábitos aquáticos. Eles até podem ir pra terra de vez em quando, mas eles sempre voltam pra água pra reproduzir e pra manter a pele com uma umidade, porque eles fazem respiração cutânea. Galera, se esse aqui foi o primeiro animal que a gente tirou nessa máquina, imagina os outros animais que podem ter ali dentro. Eu vou mentir pra vocês que eu achei bem curioso a ideia de a gente ter tirado uma rã e uma vending machine. Inclusive, tô achando que eu vou tirar mais um animal. Você não, eu vou tirar, você já tirou. Como o Enaldinho colocou uma nota e pegou um comum, eu vou tentar colocar duas notas e tentar pegar um raro. Primeira nota e segunda nota. Vamos lá. Deu certo, eu acho, mano. Tô sentindo mexer aqui dentro, mano. Ai, mano, se o comum foi um sapo, o que será esse raro aqui? Ah! Ana,
Isso aqui é uma cobra coral, não é? Sim, é uma coral, mas essa é uma coral falsa, não é uma coral verdadeira. Se fosse uma verdadeira, você não ia poder pegar, não. Caraca, mano, que cobra linda, velho. Olha isso, mano. E eu achei muito que era uma coral de verdade, porque essas cobras corais parece que elas são muito venenosas, né? No Brasil, nós temos poucos gêneros de coral verdadeira e muitos gêneros de coral falsa. Então é muito mais fácil você encontrar uma coral falsa por aí do que uma coral verdadeira. Vou colocar ela na mesa pra gente ver melhor a coloração dela. Olha isso, mano, cobra linda. Olha como ela é rápida. Caramba, ela tentou fugir, velho. Ela é muito rápida, mano. Como você sabe, a gente tem uma cobra de estimação aqui e ela é bem mais tranquila. Já essa daqui é bem agitada. Eu já sei quem vai se assustar com isso. E aí, Titi? E aí? Tudo bem? Que isso? Olha só que eu tenho pra mostrar. Que isso? Isso é de verdade? É. Não, sai, Vini, tô trabalhando. Calma, mano. ela é Não, tranquila. Sai. Sem noção. Tô quietinho no meu canto, Ah, mano, a cobra mó bonitinha, Titi. O Reinaldinho já pegou um comum, o Vini um raro. Então é minha vez de tentar pegar um ultra raro. Parece que ele já chegou, gente. Vamos ver o que tem aqui pra mim. A caixa não tá muito pesada, mas vamos lá ver o que veio. Ana, vamos descobrir o que veio aqui. Parece uma aranha. Você sabe que aranha é essa, Ana? Essa é uma aranha-olho de vidro. Eu nem sabia que existia de verdade. Pra mim era um mito, uma lenda urbana. Essas caixas que o Reinaldinho arruma são muito esquisitas. Deixa eu virar ela aqui. Vem, amiguinha, vem. Se você não sabia que existia, imagina eu. Pois é, como eu não tenho muitas informações sobre essa aranha, eu acho melhor a gente não encostar. Tá, Ana, mas agora ela já saiu da caixa. Como que a gente vai fazer pra guardar ela de novo? Eu, como especialista, posso tentar pegar, com muito cuidado. Ela tá fugindo! Nossa, eu acho que eu acabei assustando ela. Caramba, o que a gente faz agora? A gente pode fingir que não veio nada na caixa. Meninos, olha isso aqui. A caixa veio vazia. Caramba, que estranho. Só a caixa veio sem nada. Eu vou comprar mais um animal, só que dessa vez eu vou comprar um animal diferente. Eu acho que eu vou comprar um animal raro, porque aí se vier alguma coisa, pode ser que o defeito seja nessa classe dos ultra raros. Aqui tem 3 botões, e tô achando que agora eu vou apertar o botão vermelho pra ver se muda alguma coisa. Será que deu certo? Acho que deu, né? Acho que deu, mano. Essa caixa tá um pouco mais pesada que as outras. Vamos ver se essa caixa aqui veio com algum animal, né? Já que aquela última que vocês abriram veio sem nada, né? É. Deixa eu abrir aqui e... Caramba, galera. Pelo visto, a gente tirou uma tartaruga gigante. Esse é um jabuti-piranga. Ele é endêmico da floresta amazônica. Ele só existe na floresta amazônica. Caramba, por um segundo eu pensei que isso fosse uma tartaruga. Os jabutis são da terra, são terrestres. As tartarugas são marinhas, elas só vivem no mar. Esse cara aqui vive só na floresta amazônica, na terra. Eu vou tentar fazer um pouco de carinho aqui na cabeça dele. Parece que ele é bem amigável, olha só. Ele não se incomoda eu estar fazendo um pouquinho de carinho na cabeça dele. Vamos ver se esse cara aqui é um macho ou uma fêmea. Olha, pela curvatura da barriga a gente consegue identificar que é um macho. As fêmeas têm a barriga lisa, retinha, sabe? Nossa, Ana, eu tô um pouco chocado porque esse jabuti ele é realmente muito grande. Mas pelo que eu tô vendo, ele é lento igual uma tartaruga. Ele é bem grande mesmo, mas nós ainda temos maiores, como o jabuti-tinga. Nossa, o jabuti tá andando, explorando o espaço. Qualquer movimento que ele faz parece estar sendo feito literalmente em câmera lenta. É, ele é bem lento mesmo. Inclusive, eu acho que ele pode estar com fome, sabia? Eu trouxe um pouco de couve aqui. Quer dar um pouquinho pra ver se ele pega? Eu nunca na minha vida pensei que eu ia alimentar um jabuti. Amigão, quer uma folhinha? Meu Deus, olha que coisa mais fofinha. O nosso jabuti realmente estava com fome. Hora de mais um animal. O Reinaldinho pegou um raro, mas ainda não entrou na minha cabeça o fato de ter vindo uma caixa vazia quando a Lari tentou um ultra raro. Eu vou ser teimoso e vou tentar de novo. E eu vou apertar outra cor. Nossa, dessa vez não tem como ter vindo vazia. Tá pesado demais, mano. Eu tô curioso pra ver esse bicho. Meu Deus. Tá saindo até pra fora o bicho. Amigão, volta aqui, amigão. Pera, eu preciso de você aqui. Ana, que animal que é esse que eu não faço nem ideia? Esse é um tio. Inclusive, ele tá trocando de pele, olha. Aqui a gente consegue ver ele descamando. Caraca, velho, que legal. E olha o tamanzão desse bicho. E eu achava que só cobra trocava de pele. Eu não sabia que tio também trocava. Ó, vou te dar um exemplo legal. Quando você era criança, à medida que você ia crescendo, você precisava comprar roupas novas, certo? Sim. Porque você tava crescendo e as roupas antigas não serviam mais. Com o tio, é a mesma coisa. À medida que ele vai crescendo, a pele antiga não tem elasticidade suficiente pra dar conta do tamanho que ele fica. Caraca, galera, olha só, mano. Com certeza a Lari apertou alguma coisa errada porque no meu ultra raro saiu esse animal maravilhoso. Gente, eu não vou tentar pegar mais nenhum animal ultra raro, porque da última vez vocês viram o que aconteceu. Dessa vez eu vou tentar um comum. Vem, caixinha. O que será que veio aqui agora? Tá mexendo bem rápido aqui dentro. Vamos ver, gente. Olha que bonitinho. É um
porquinho da Índia, Ana? Esse é o nome mais fake que tem, né? Porque ele não é porquinho e também não é da Índia. Na verdade, ele é um roedor originário dos Andes. E hoje não existe mais na natureza. Eles foram completamente domesticados. Então quer dizer que hoje ele é só um bichinho de pet. Por isso ele é tão fofinho. Eu amei esse bichinho. Eu já abri um animal comum e já abri um animal raro, mas eu sou a única pessoa que ainda não abriu um animal ultra raro da nossa máquina. Como a máquina é minha, eu acho que eu vou descobrir agora o que eu vou tirar no ultra raro. Deixa eu colocar.